Uma semana bastante importante para a sociedade. É a Semana do Cego, que vai até este sábado com muitas ações para alertar a todos sobre as dificuldades que os cegos enfrentam no dia a dia. Uma semana para chamamento da sociedade, para dizer para a sociedade que os cegos existem, os cegos têm direito, os cegos têm deveres, os cegos têm obrigação e, acima de tudo, são cidadãos igual a qualquer um outro cidadão, a qualquer uma outra cidadã. Uma das ações que chama a atenção é a caminhada dos cegos. Eles se concentraram na frente da associação no bairro São Pedro, na Zona Sul, para percorrer principais ruas e avenidas. O objetivo é chamar a atenção para os seus direitos, como piso tátil, calçadas livres e sem veículos e semáforos sonoros. Aqui os cegos não são respeitados por alguns motoristas mal educados. E chega esse momento que a abertura da semana foi do dia 10 ao dia 17 de setembro. Todos os anos nós fazemos esse movimento. Aí hoje foi escolhido o dia da nossa caminhada, para mostrar para a sociedade que o cego existe, o cego tem que ser respeitado nas pistas de rolamento de Teresina e também nas calçadas. Porque além das calças, das pistas de rolamento, onde o trânsito não respeita o cego, nas calçadas também os motoristas colocam carro em cima. E quando a gente reclama, a gente ainda quer brigar com a gente. Principalmente aqui na Barão, onde tem um sinal sonoro, aqui ao lado da estação Gil Martins, que é o maior fluxo de cego que desce para vir para a associação dessa parada. A expectativa é que com essas ações tenham mais respeito e garantia dos direitos da pessoa cega. Aí a gente fica nesta luta, uma luta ferrênea, para poder nós sermos reconhecidos como cidadãos de fato e de direito. Porque não dá para você contribuir com impostos, para você contribuir com a riqueza do país e não ter na vida aquilo que você contribui com seus impostos transformado em benefícios para você. Outra importância dela é para a gente mostrar para a sociedade que o cego é capaz. O cego pode desenvolver qualquer trabalho, o cego pode desenvolver qualquer atividade, tanto escolar como no trabalho. Tudo isso é a importância da Semana do Cego.